Senhoras e senhores, estamos ao vivo no concurso Encontre o Extra. O campeão de adivinhação Samuel está pronto para começar. Ele desvenda qualquer enigma. Vamos ver como ele se sairá desta vez. O Extra aqui é peixe dourado. Sim. Não há cordeiros na história da Wandinha. Muito bem, mas o que o grande adivinho dirá sobre isso? E a resposta certa será... Será? Atenção, está aumentando! Será que Samuel falhará desta vez? Minha resposta é flores! E você está errado! Isso é simplesmente impossível! Está vendo? O bolo é comestível, mas o resto não é. Você está de brincadeira? Como isso é possível? Na verdade, não é tão difícil assim. Venha, vou lhe mostrar. A culpa é sua! Eu estraguei tudo por sua causa! Pronto para desenhar um bolo comestível. Oh, Sammy. Olá, amigos. Hoje vamos assar o bolo Red Velvet. Aqui estão todos os ingredientes secos. Para deixar a massa fofinha... Vamos soprar aqui. Sammy, você se esqueceu de como cozinhar? Precisamos de ajuda do chef Slime Oney. Mamma mia! Não pré-aquecemos o forno. Assim está melhor. Então, para deixar a massa mais fofinha, precisamos peneirar todos os ingredientes secos. Vamos começar? Aham. E aqui vamos nós. Agora vamos misturar tudo muito bem. Assim mesmo. Pode continuar, Su. Bem, obrigada por me avisar, Chef Slime Oney. Vamos adicionar um pouco de açúcar à manteiga em temperatura ambiente. E bater tudo. Uau, isso que é potência! Não usem aparelhos de cozinha sem a ajuda de adultos, pessoal! Também precisaremos de um pouco de óleo vegetal, um pouco de vinagre. Ah, sim, e os ovos. Eles estavam aqui em algum lugar. Sammy, estou com um problema aqui. Está tudo bem, mamãe. Você só bagunçou o ninho. Vou levá-la para o seu. Ufa, eu não achava que cozinhar pudesse ser tão perigoso. E o último ingrediente nessa etapa é o creme de leite. E estou despejando. Agora vamos bater novamente. Não! A mamãe pássaro tem medo do barulho. Ah, coitadinha. Ok, vou usar magia então. Ush! Só falta combinar o conteúdo dessas duas tigelas. E... Ei, vamos lá! Sammy, você esqueceu de carregar a varinha novamente? Desculpa, mas já sei o que fazer. Vamos lá, chegue pra lá. Agora vou ser cuidadoso. Um pouco mais. Bem, é isso. Tudo pronto. Muito bom, muito obrigada. Estamos na fase final da massa aqui, colorindo. Então, Sammy, você e a mamãe estão prontos? Pronto como uma torta no dia da independência, Suzy. Então vamos lá. Bem, vamos ver o que temos aqui. Perfeito. Amigos, vamos colocar a massa no forno por 40 minutos enquanto fazemos a cobertura. O que foi? Desculpa, temos a nova chefe em nosso canal. Para fazer a cobertura, ela sugere creme de leite e queijo. Desculpem, amigos. Queríamos convidar uma nova estrela, mas não deu certo. Na verdade, precisamos mesmo de um pouco de cream cheese. Mas como este. E mais ou menos essa quantidade de açúcar de confeiteiro. Um pouco de extrato de baunilha. Oh, o cheiro é tão delicioso. Sammy, você está bem? A batida foi tão forte que até a mistura inteira ficou fofa e colorida. Estou bem, mas preciso me deitar. Bem, é claro. Enquanto isso, vamos encerrar por aqui. Aí vem a manteiga. E agora vamos misturar tudo. Veja só a consistência perfeita da nossa cobertura. Ah, deve ser o alarme do forno. Eu não tenho muito tempo. Rápido, apenas uma colherada. O que está acontecendo aqui? Eu só queria... Por assim dizer, a coisa toda. Ora, você, pequeno trapaceiro, me ajude a terminar o bolo e avaliaremos juntos depois. O que você está fazendo? Como o nosso bolo terá uma aparência de um pedaço de bolo triangular, precisamos recortar os detalhes com o formato correto e do mesmo tamanho. Aqui, você pode acalmar seu estômago por um tempo com isso. E finalmente podemos começar a montar o nosso bolo. Dê um joinha se você estiver gostando. Primeiro, coloque um pouco de cobertura no prato para que o bolo não escorregue. E aqui está ela, a primeira camada do pão de ló. Isso foi delicioso, mas muito pouco. Estamos prontos para ajudar. É simplesmente maravilhoso. Aqui, você pode alisar suavemente a cobertura. Agora vou mostrar como é que se faz. Opa, é isso aí. Tudo pronto. Muito obrigada. Aqui vem a segunda camada.
e mais um pouco de cobertura. Parece tão bom! Para um bolo de desenho animado, os brinquedos serão úteis, como este e este. A última camada do nosso bolo está em seu lugar agora. Vamos cobrir. Vamos acelerar um pouco. Bem, é isso. A etapa final é a mais interessante. Decoração. Eba! Por que você está feliz? Eu sou o chefe aqui e você vai lavar a louça. O inverno está chegando de repente. E o que é isso? Um boneco de neve Sammy, inacabado? Pare de brincar com os espectadores. Isso é fondant para decoração de bolos. E a farinha sobre a mesa para que não grude. Polvilhe a mesa com farinha, entendeu? Sim. Entendi. Agora observe com atenção. Nosso próximo passo é... transferir gentilmente o fondant para o bolo, envolvendo as laterais dessa maneira. Você abriu uma escola de culinária paralelamente? Claro que sim. Tenho que passar minha experiência para as próximas gerações. Que cor de fondant usaremos a seguir? Verde. Essa resposta foi errada. E você? Rosa. A resposta é sempre rosa. É isso mesmo. Usamos muito rosa. Mas você pode ser criativo com o seu bolo. Você pode tentar fazer um pra você, certo? Aperte o botão se inscreva e nos dê um polegar pra cima se a sua resposta for sim. Ok, pra esta etapa você precisa de uma mão firme. E pronto! É como se a cobertura fluísse lindamente de cima pra baixo. Uau! Que superfície deslizante legal! Oh, bem na hora! Agora nosso bolo está bonito e uniforme. Isso é importante. Não tenho habilidades suficientes para controlar essa coisa. Mas você encontrou o próximo elemento da decoração. Vamos colocar bem aqui. Sammy, pode me conseguir mais uma tira igual a essa? Espere, Su! Eu mesmo quero colocar aí. Quem é o mestre aqui, hein? Já terminei. Ups, não fui eu, se é que me entendem. Esse é apenas mais um elemento de decoração. E aqui está a cereja do bolo. O bolo parece bem apetitoso, não dá pra discutir. Mas não se parece nem um pouco com o da foto. Hã? O que foi isso? Isso, meu amigo, é exatamente o que nos ajudará a dar o bolo o efeito desejado. Não estou entendendo. O que exatamente essa coisa vai fazer? Hã? Oh, meu cheddar, o que está acontecendo? Com a ajuda desse dispositivo, é fácil e rápido fazer essa massa com fondant preto. E agora vamos pegar uma tira e delinear todos os contornos do bolo e dos elementos decorativos. Assim. E aqui está a vela. Também é de fondant. Fizemos e secamos para que ficasse parecida com o desenho. Agora, se você olhar para o nosso bolo desse ângulo, ele parecerá falso. É incrível como isso é fácil e legal ao mesmo tempo. Os campeões se encontram novamente em um duelo. Quem ganhará o prêmio dessa vez? Não posso mais fazer isso, é muita tensão. Ok, estou fazendo minha jogada e... checkmate! O bolo é meu! Nananana! De novo? O que há de errado comigo hoje? Eu sei! Você me traz má sorte! Ah, vamos lá, Sammy. Eu vou compartilhar com você. O quê? Não estou entendendo. Nós meio que já comemos o bolo. Mil desculpas. Ah, bem, pelo menos tenho as sobras do pão de ló pra fazer outro bolo. Amigos, obrigada por estarem conosco hoje. Nos veremos em breve. Adeus a todos! Espere! Também quero um bolo novo! Thank you.